série do Praia ela surge com a vontade de mostrar um turismo não tradicional. Mostrar praias ainda pouco exploradas e mostrar uma conexão legal com a natureza, onde a gente acaba passando por diversas paisagens, conhecendo diversas pessoas, conhecendo novas comidas. Esse episódio que a gente grava em Salinas é um episódio de muito significado para mim, porque tenho muitas memórias afetivas com esse lugar. Desde pequeno eu vinha para cá com meu avô, com meus pais, e esse lugar é muito a cara do meu avô. Foi ele quem me ensinou essa paixão por esse lugar. Estamos chegando agora aqui no Hotel Solar, vamos fazer nosso check-in. Em seguida a gente vai organizar as coisas no quarto para poder ir para o Atalaia ver se tem surf. Em seguida voltamos para almoçar e vamos para o Espadar. Já fez o check-in lá no hotel, agora estamos indo sentido Atalaia. Segunda-feira, obrigado, Deus. Já almoçou, vamos agora pro Espadarte, pra Ponta do Espadarte. Bom, pra quem não sabe onde é a Ponta do Espadarte, tem duas formas de você chegar. Uma é você seguindo reto pelo Farol Velho, ou você vem pra Praça dos Pescadores, e daqui da Praça dos Pescadores você faz a travessia, que foi o sentido que a gente escolheu pro nosso roteiro. Thomas, aí tava fechado, eu vim pra cá. Ele não, e volta lá pro outro lado. Eu falei, não é possível, vão é de furar, mano. Falei, convidei com ele. You bring out the best in me. By your side, I'll forever be. With a great big smile as big as the big blue ocean tide. La la la. Chegando ali no Recanto do Espadarte. Segundo ele, ali o curral tá cheio de peixe, vai dar pra gente fazer uma voada. Ali, ó, o Ivan ali. É isso, Ivan? Ever since I met you, I've been floating like a bird across the sky. Let the wind be on. Got to all these dreams we can't deny. Oi, boa tarde, tudo bem? Olá.
Ó, esse é o Eriquinho. O César você já conheceu, né? Já. Tudo bem. Pode ficar à vontade. Muito obrigado. O Neto já é da casa. já aprovou do avoado aí. No Espadarte foi uma experiência muito legal de poder cozinhar com os locais de lá. O Ivan conseguiu um peixe tirado do curral deles para a gente fazer. E eu tive a oportunidade de cozinhar lá, de fazer o avoado juntamente com a Cássia e com o Ivan. Tirar um pouco daquele gosto. E para quem não sabe o que é o avoado é a forma de preparo do alimento do pescador. Em geral é o peixe ou o marisco que eles tiram do mar. Eles temperam só com limão e sal e já botam direto na brasa para assar, né? E eu optei por botar um pouco de cebola e alho também, para dar um gostinho. Foi uma experiência muito legal, a aprender com eles um pouco mais da cultura da região. Mama said what you wanna be when you grow up. Doesn't matter that much as long as you're tough. Mama said what you wanna be when you grow up. Doesn't matter that much as long as you're tough. Say you wanna be a spaceman playing in a rock band. What you waiting on a wristband? Oh, there's nothing to it, you gotta just do it. Cause everybody seems to want it a lot. And if they're right, I see you shoot straight to the top of the floor. And everything's getting rough, that's why you gotta be tough. Yeah, you gotta be. Mama said what you wanna be when you grow up. Doesn't matter that much, as long as you're tough. Mama said what you wanna be when you grow up. Doesn't matter that much as long as you're tough. You gotta be, yeah, you gotta be. You gotta be tough, you gotta be. You know you gotta be. Achei uma coisa bem diferente. É isso. Muito cheiroso, por sinal. É, desodorante. Não tem pitiú, porque olha que essa oritinga ela tem um cheiro muito forte. Cachacinha e o limão resolve. Sim. Já cheirou? Gostei, gostei. Uma análise completa. Foi boa. Já passou no requisito. Concluído. Vou nem pegar com o garfo, porque assim a gente sente o sabor. Obrigado. Tá aprovado? Já posso vir trabalhar aqui? Já. Opa! Já tô empregado. Nossa, Neto! Gostou? Tu tirou o pitiú da uritinga, não foi, Ivan? Coisa que não é fácil, não. Ela é um peixe de couro, ela é mais duro. E ela tá sem nenhum pitiú aqui. Porque até ela frito, ela dá um cheirinho... Forte? Forte. Não sabia disso. Mesmo lavando com a cachaça. É, eu peguei, por isso aqui que eu botei os limões em cima com essa preocupação. Ela foi assada com a cachaça, né? É, não, eu só escorri ela, não lavei ela de volta. Tá ótimo, tá ótimo. Mama said what you wanna be when you grow up. Doesn't matter that much as long as you're tough. You gotta be, yeah, you gotta be. You gotta be tough, you gotta be. You know you gotta be. You gotta be tough, you gotta be. Yeah, you gotta be. Mama said what you wanna be when you grow up. Doesn't matter that much as long as you're tough.